Olá, meus amigos do YouTube. Então, você já deve ter visto vários vídeos de alambrado, né? Mas nenhum explica como é que é feito. Eu vou mostrar como é que é feito para vocês por uns ases do alambrado aqui de um condomínio aqui na região de Imbu-Guaçu, São Paulo. Os homens são bons. Aqui, isso aqui é um esticador para esticar esse fio, né? Esse fio fica rigorosamente esticado, tá? Então, aí está os postes. A cada 50 metros tenho 50 ou menos, tenho as escoras, né? Que é para reduzir aqui o ó. Esse tipo de escora que é para permitir para esticar bem a tela, entendeu? E aqui está, ó, rigorosamente alinhado, tá? E aí na sequência vocês vão ver como é que é feito. Eu não sei se vai permitir ver os áudios da hora da gravação, porque é muito barulho. Aí se for preciso, eu coloco. Ó, os arames estão aqui, ó, tudo amarrado nos postes, ó. Aqui mais uma escora aqui, pronta para esticar a tela, que a tela já está aqui no chão para esticar. E na sequência vocês já vão ver ela esticada aí e como é feito, tá? Espero que vocês gostem desse vídeo, tá? Porque não é. É mesmo para dar dica como é que é feito. Ó, esses aqui já está esticadinho, ó. Aqui embaixo tem a canaleta, que na sequência vai vir o concreto para prender o pé da tela. Tá super esticado, ó. Tá vendo, ó? Ó. Aí agora se concreta o pé e vai embora. Ok? Espero ter ajudado vocês aí com esse vídeo aí. Na sequência aí vocês vão ver como é que é feito, passo a passo. A respeito de tela de alambrado, não é muito comum aqui no meu canal, mas eu vou mostrar para vocês. Tem aqui uma figura que é um as nesse negócio, esse daqui, aquilo ali, ó, tudo treinado nesse negócio. E olha lá, mais aqueles dois lá embaixo, lá, ó. Vamos chegar lá mais perto dos fulano de tal. Olha lá, é tudo as na tela aí, ó. Ok? Tracejar um ponto aqui apenas para a tela não cair, porque não tem nada a ver com o esticamento da tela isso aqui. É para a tela não cair. É. Opa. Aí depois dela toda amarrada aqui no primeiro moirão aqui, ó. Aí vem o processo de levantamento dela, ó. Você sabe que ela tá baixa aqui, ó. Passar aqui. Agora eles vão suspender para cima. Vou colocar no último de cima. Poder esticar. Fecha aqui, ó, primeira. Essa parte que eu estou tirando é para emendar a tela. E agora vai emendar lá. Vai engatar, vai colocar as duas paralelas ali. E vai costurar de cima para baixo ou de baixo para cima, como queira. Se de cima para baixo, senão não tem. Segura aí, só segura que ele vai gostar. Não, tudo bem. Sem problema. Olha só como é que é feito, ó. A emenda, ó.
sossegado. Se errar um aí, um abraço, tem que começar do zero. Ó. Vai. Oba. Aqui se não for, não. Que pontinha. Muito opa. Que ela vai passar. Aí. Dependendo da posição da tela, ela se auto-entrelaça sozinha. Aí, ó. Foi emendado no chão, segundo o mestre aqui, é bem mais fácil. Mas, como aqui o tempo é escasso, não tem tempo hábil para isso. E é isso aí. Não dá nem para aparecer a emenda, ó. Ó, aí ó, a emenda foi feita aqui, ó, ó. Um abraço, ó, aparece, é, é, ó. Viu? É. Tem que observar, tem que pegar sempre o mesmo vão, se pegar o contrário, um abraço, aí não estica. Esse ferro em questão aqui é que vai fazer o cabo de força para esticar a tela. Já estou gravando aí. Mais ou menos três grandes vão iguais. Ó, observa que tem um vão aqui, o vão aqui do meio é igual e o de baixo é igual. Fica bem equilibrado. Olha lá, o cabo de força para ele ficar bem equilibradinho. Agora é só meter o osso lá. Cavar o buraco, colocar um moirão e fazer um nó de caminhoneiro e arrastar. Dá uma puxadinha pra mim ver. Prontos? E aí vai esticando até ela começar a cantar. Olha lá, vai balançando ela para ela correr. Tá vendo como é que ela corre? Ó. É isso aí. Ó. Três caras ali no puxando aqui no nó carioca, não, nó do caminhoneiro, e aí vai arrastando, aí ela vai indo até ficar no ponto que eles querem, ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Aí depois, obviamente, vai concretar aqui o pé dela. Até caiu aqui no meu queixo. Não. Vou soltar aqui, hein? Olha o bicho atrás da arama aí.
Mas vai passar um lacinho de arame na última lá para ela não ficar tombando ali. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tela esticada, olha, esticadíssima. Não sei se dá para ver por causa do sol. Aí, ó. Sem nenhuma curva, nada. Agora eles vão apontilhar toda a tela aqui. Vão amarrar aqui, né? Com o arame e pronto. Tá esticado. Super esticado, ok? É isso aí. É um trabalho diferente do que propõe o meu canal, mas também é da mesma área. E o pessoal aqui é bom nisso. Bom, mas bom mesmo. Olha aí a visão um pouco mais longe do alambrado que a gente esticou aí. Um pouquinho mais longe para vocês verem como é que fica a linha reta. Fica tudo certinho, não tem erro. Só fazer do lado certo, aí depois de tudo amarrado ali, é 100%. Bem esticadinho.